Gente, uma super boa tarde, um beijo super gostoso, né? Um abração para cada um, né? Se pudesse, eu pararia em cada um, daria esse abraço gostoso. Né? Então, só um minutinho, por favor, eu não posso dispensar, né? É um abraço tão gostoso, né? Não é tão bom? Hã? É o que mais nós vamos precisar esse ano, né? De abraço. Bom, inclusive hoje eu até conversei, estava conversando com o pessoal da Marta. Eu queria muito dizer para vocês que o ano de 2013 ainda não começou, tá? Nós estamos ainda em 2012, nós estamos passando ainda por um processo muito difícil em terra. Temos que ter muito cuidado do que nós falamos, do que praticamos. Ainda é um ano de justiça. A justiça, ela está assim pegando para todo mundo. Eu não sei se vocês perceberam que coisas assim, que por qualquer motivo, as coisas estão se tornando pesadas. A energia de vocês deve estar mais cansada, né? Quem que anda se sentindo assim? Com a energia mais cansada, pesada, né? As coisas um pouco mais com dificuldade para poder fazer. Então, o plano espiritual... foi há 2 anos atrás, eu recebi uma mensagem aonde diria que no ano de 2012 seria realmente um ano para uma grande transformação, que seria dado o último laço dentro do plano espiritual. Então nós vamos estar, a partir do dia 9 do 7, no início de muita coisa, de muita coisa. Inclusive, eu quero fazer um cálculo e eu vou mostrar para vocês. Todos nós estamos na mesma energia. O que vale hoje é o nosso comportamento. É o nosso comportamento. Porque quando está a força da justiça, o que é a justiça? Para vocês, o que significa a justiça? Só a verdade? O correto. O correto, né? Ninguém, não é, o julgamento também, né? Nós entramos em julgamento também. A verdade, o correto, aquilo que você faz, aquilo que você dá para você. Né? As pessoas só sabem cobrar, mas não sabem respeitar. Não sabem respeitar. Existe muita cobrança e pouco respeito. E nós temos que amadurecer isso. Nós temos que parar um pouco para pensar que nós não estamos em campo de guerra. E muitos ainda se veem assim. Muitos procuram, fazem, oram, mas daqui a pouco vão lá e estouram com qualquer pessoa. Acaba orando, chega em casa, a paciência está curta. E nós, espíritas, que estamos nesse avanço, com certeza, que nada está caindo de graça. Né? As religiões, líderes indo embora. E nós, espíritas, nós estamos alavancando. Nós estamos, cada dia que passa, criando mais energia. Não é poder, porque nós temos conhecimento. Tá? Nós não podemos confundir o poder com o conhecimento. É isso que eu sempre falo. Você sempre tem, mas sempre tem que ter muita humildade em cima dos seus conhecimentos, porque você vai estar aprendendo a cada dia com o outro ao seu lado. Quem tem humildade nunca fica só. Isso faz parte. E eu vou mostrar, porque eu quero mexer um pouquinho com a plateia. Eu queria uma caneta e um papel. Eu vou mostrar para vocês o que está acontecendo. Espera um pouquinho. Focar na vida dos outros agora, peraí. Ano de 2012. 12 meses. 2 semestres de 6, 2 vezes 6, 12. 4 estações no ano, com 3 meses cada estação, que dariam 12. Soma, 36. Agora peraí um pouquinho. Eu vou pedir para escolher. Deixa eu ver, Miriam, escolhe uma pessoa na plateia. Vai lá, escolhe. Vou escolher você, ó. Eu? É. Olha, você. Deixa eu ver. Marta, aponta alguém aí. Vai, amiga. Não, agora desse lado. Agora é a Marta. Você, tem uma hora bonita. Quem? Você, isso, essa menina aí. Tá de trás, isso, você. Vocês estão vendo. Cadê as meninas? Vem, meninas! Bom, temos o número 36, né? A
sua soma deu 2.003. Olha as Marias, gente! Maria da Glória e Maria o quê? Olha, viu vocês duas? Maria Lúcia, Virgem Maria. Bom, a Maria Lúcia, ela tem um final, o número dela é número 3, né? Uma pessoa perfeccionista, que pensa muito, às vezes se amarra muito, né? Então essa é a Maria. Então deu final número 3. Nós temos aqui o número 36, é o que vale no ano de 2012. Ela deu o número 3. 36 mais 3. Vamos fazer a conta. Espera. Que dá o número 12, 1 mais 2, 3. A Maria da Glória deu o número 4, né? É uma pessoa que se envolve emocionalmente, tem pena de todo mundo, né? Joga todas as energias. Gente, inclusive eu disse isso no outro dia, coloquei no Facebook. A vida não é uma conta poupança que você tem que depositar todas as suas energias. Não é desse jeito. Nós sempre temos que guardar alguma coisa pra gente, né? Por que a gente tem que ver só do ano? Eu, hein? É ruim. Número 4, você, né? 36 mais 4. Que daria 40, certo? Então qualquer número que você põe, qualquer data que você coloca com 36, vai voltar a data do nascimento da pessoa. Por quê? 2003. Faz a conta de 2003. 2 mais 1? 3. Mais 3? 6. 6 vezes 2? 12. Voltamos para o ano 2012. Entendeu? Então assim, pode sentar, amor, tá? Viu? Pensa um pouquinho mais em você, tá bom? E você deixa de ser um pouquinho perfeccionista, tá? Não. Você sabe que a perfeição também ela vai atrapalhando, né? A pessoa que é muito perfeccionista, ela fica muito presa, trabalha muito mental, entendeu? A pessoa que se doa muito, vive chorando, vive sofrendo, vive carregando, né? A carroça, os bois, todo mundo que deve. Então eu acho assim, a gente sempre tem que ter um meio termo na vida. Se você começa a criar um meio termo, para você, você já se libertou. Essa maneira que as pessoas têm de ficar olhando para o outro, ai que coitadinho, ai eu vou ajudar, coitadinho, aquela pessoa precisa. Né? Olha que a pessoa já fala, ai coitadinho, né? Já está dando coitadinho para o outro. Tudo isso tem que ser repensado, tá? Estamos num ano forte, pesado. Um ano que realmente as pessoas, quem não tiver cabeça, vai perder muito. Vai perder muito, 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 muito. Por quê? Você vai ser realmente avaliado pelas forças da justiça espiritual. Porque o anjo maior, ele desceu em terra, que é o anjo da justiça. O anjo maior está em terra. O anjo maior está em terra. O anjo da justiça, o anjo maior. É só o que pedem para falar. Teve reencarnação de dois discípulos. Entendeu? Então nós estamos numa fase que vocês nem imaginam que está a terra ou que está o mundo, né? Referente quando fala enchente, água, gente, todo ano tem. É claro que está tendo um aumento, é óbvio. Um aumento de tudo aquilo que nós plantamos. Mas todo ano tem, né? Todo ano tem. Se vocês prestarem atenção, a energia que vai estar mais forte é do fogo esse ano. A energia do fogo. E olha que aqui dentro tem gente que é envolvida por essa energia. Tem gente que é envolvida por essa energia que não faz ideia. E é uma energia que é do fogo, ela também ela está grudada, está aliada com a energia da justiça. Eu vou aqui apontar duas pessoas que têm energia do fogo. Vou mexer um pouquinho aqui com o auditório, tá? Então vocês entenderam que o ano de 2013 ainda não chegou, esse ano de 2012. Ah, no dia 9/7. Aonde começa a energia da purificação da terra, aonde vocês vão estar mais calmos, aonde as coisas vão vir melhorar, tá? E as coisas, assim, até espiritual, desde o plano espiritual ao plano terreno.
Esse senhor aqui de óculos. Esse. Ai, também você tem óculos, desculpa. É que eu estou sem óculos, você não entendeu? Eu consegui ver o óculos dele. Esse daí. O senhor. O senhor do primeiro. Como o senhor chama? Senhor José Antônio, o senhor é totalmente matemático, o senhor tem totalmente a energia do fogo com o senhor, né? É aquela pessoa que sempre tem que tomar muito cuidado, apesar de aparentar ser um homem muito calmo e tranquilo, só Deus sabe o fogo que está aí dentro. Né? São pessoas que são envolvidas pela energia do fogo com a justiça. Com a justiça. Tá? A energia da água também vem muito, quem está com a energia da água, muito com a cura, com a saúde. Mas ele tem uma energia do fogo. Ele é muito bom para pensar, para calcular. Qual que é a sua área? Ah, ele é contador! Descobrimos que ele é contador! Ele é muito bom para calcular, né? Mas ele tem energia do fogo. Entendeu? Mas quem tem energia do fogo, gente, são pessoas da justiça, mas eles vão calcular. Eles sempre vão estar calculando. É a energia dele, que vai estar muito fluente esse ano, inclusive seria um ano bom para a sua cura física, viu? O senhor sabe, né? Então, tá bom. Então já sabe que é tudo que está aí, entendeu? Deixa eu ver se eu pego mais alguém da energia do fogo. Pera, pera aí. Da água? Pera aí que eu já vou pegar a energia da água já, pera aí. Pera. Tá uma mistura aqui hoje. Que nossa. Esse menino de vermelho que tá aí, ó. Ah, você tá de óculos também. Como que você chama? Como? Léo. Léo, você tem a energia do fogo, tá? Com uma ponta da água, ó. Entendeu? 5 minutos só ninguém segura. Você tem energia do fogo, você tem energia da justiça. Só tem sua energia, você tem que tomar muito cuidado com as atitudes. Os seus 5 minutos. Tá? 5 minutos. Você tem habilidades com a mão, viu? O que você faz? Eu sou padeiro e toco violão. Você nasceu com um dom nas mãos, né? São pessoas que não podem fugir, né? O que acontece com o ser humano? Ele não tem a paciência de esperar e de criar. Ele se atropela todinho. Você vê, uma pessoa que tem um dom, e muitos de vocês, pode ser que não vão fazer um pão, mas vão fazer algo também que realmente é algo de habilidade. É, quando diz assim, a mão é uma coisa muito importante. A mão para energia, a mão para transformação. A mente pensa, mas a mão age. Tudo que a mente pensa, o corpo age. A mão, principalmente para ele, é onde é a sua habilidade com a mão. Tá? Você fez reiki, né? É, você tem tudo aqui com a mão. Você viu, você tem a justiça com você. Mas você tem uma ponta da água, que seria a cura. Você é uma pessoa que você não pode estar se explodindo à toa. Você não pode jogar energia à toa. Gente, pra que jogar energia à toa? Diz pra mim o porquê. Demora, né, pra gente aprender? Será que a gente tem que ficar velho pra poder aprender? Não é? Pessoas falam de idade, a pessoa fala, olha, passou os anos. Quando passam os anos que as pessoas vão aprender. Eu acho um absurdo isso. Eu acho um absurdo. Eu acho que isso é forma que nós devemos não ditar, mas sim preservar e colocar dentro do nosso lar aos nossos filhos. Não precisa de idade para aprender. Desde pequeno se aprende. Não aprendeu a andar? Por que não vai aprender o resto? Né? Então, assim, o que eu pediria muito para vocês esse ano, mas muito mesmo, que se tratassem um pouco mais, cuidassem um pouco mais do lar, da entrada e saída referente à casa. Vocês, mãe, quando os filhos saem para trabalhar, vocês estão em casa, olhe para aquele filho, por mais que ele não busque a fé. Alguém tem que estar com a fé dentro de casa. Por mais que você critique alguém dentro da sua casa, não me importa, ora para essa pessoa. Ora para essa pessoa. Então, é preservar. É um ano que é para preservar a vida, preservar a espiritualidade. Aliás, todo ano deveria ser feito isso. Mas a energia do ano está muito forte. Olha, gente, quem for para cair em confusão esse ano, misericórdia, não tem peneira que corre.
Não tem. O que tem que ser resolvido de anos vai cair agora. Vocês podem ter certeza. Mas não deixa de ser um ano para a construção. São Miguel Arcanjo, muita presença de São Miguel Arcanjo sobre a Terra. Muita presença. Os anjos estão infiltrados no nosso meio. Às vezes você está com um anjo do seu lado e você ainda não percebeu. Os mentores, guias espirituais. A presença em Terra está uma coisa assim. Gente, tem hora que eu estou andando, juro. Quer dizer, vou ficar jurando coisa feia. Mas tem hora que eu estou andando, eu não enxergo. É como se eu não enxergasse aqui a Terra. Visse o plano espiritual. As minhas vistas acabam ficando assim. Porque o grau da espiritualidade está muito alto. Então vai ter muitos médios desenvolvendo também esse ano. Novos líderes já nascendo. Já nasceu cinco líderes novos. Que vai ajudar a refazer a humanidade. Cinco. Não. Eles estão espalhados. São cinco. Eu sei onde eles estão. Também não vou falar, não sou fofoqueira. Ah, vocês querem saber? Babado, não vou falar. Babado, não é? Nossa, lógico, que porque eu não falo. Pelo menos só se um é daqui do Brasil. É? Um é do Brasil. Ai, vocês me obrigam a falar desse tipo de coisa. Fala mesmo. Olha, um no Brasil, um na África. Nós temos um na África, um na Austrália. São Paulo? Um na Austrália, um no Brasil, na África, um na Austrália. Não pensa que nos Estados Unidos tem, viu? É sério? Tem? Não. Europa? Não, nos Estados Unidos não tem. Entendeu? Também não. Um deles não, é o Papa. Nem China, nem Japão. Não, tá. Um no Líbano. Um está no Líbano. Mas realmente, né, tem um no Líbano. Outro em Israel, tá? Oi? Outro está em Israel. O outro está lá em Israel. Olha, tá vendo? Olha que falou, mas eu não falei. E tem um no México. Um no México. Entendeu? Então assim, quando diz assim, a nossa terra é uma terra sagrada, com certeza é. Ai, Jesus, terra de Dom Pedro, né? Ele pisou. Então, é uma terra sagrada, sim. A terra sagrada. E nós estamos sendo sagrados? Claro. Entendeu? Estamos sendo sagrados. Né? Só que eu acho que nós temos muito mais a fazer ao nosso país. Nós temos que formar fortes correntes. Entendeu? Por quê? Porque aqueles que estão pregando, enganando, eles já invadiram muito. Muito. Está na hora dos espíritas se unirem um pouco mais. Nós não estamos aqui para criticar religiões. Cada um tem o seu direito de ir e de vir, e ninguém pode tirar esse direito. Só que ninguém tem o direito de fazer ninguém de bobo. Então é esse direito de não fazer é que nós vamos lutar para tirar. 5 minutos? Ai, gente, que babado! Só mais 5. Então ninguém tem esse direito, né? Então nós vamos ter que lutar pro nosso direito. Falam para mim, tá? Que sabe que eu perco a noção. É porque eu não tô sozinha, tô acompanhada dos meus guias espirituais, eu perco a noção. Nós temos esse direito. E é o que nós vamos fazer para nós, para a humanidade, sem agredir, sem afetar. Gente, não, nós mesmos não precisamos mais tacar o dedo para ninguém, entendeu? Quem vai fazer isso vai ser a própria espiritualidade, vai ser a grande justiça divina e espiritual. Essa justiça, ela vai estar abrindo como se fosse uma rosa a partir do dia 9 do 7. Vocês vão ver o que vai acontecer. Esse novo Papa, ele veio para ensinar muita coisa que talvez até a Igreja Católica, né, tenha que assumir, tenha que aprender também algumas coisas. Não só a Igreja. O Papa, ele não veio só para a Igreja Católica. Ele veio com uma grande luz divina para nós também. Então, como nós, espíritas, católicos, evangélicos, seja quem for,
Nós vamos mandar muito amor para ele, que ele faça o melhor também para a humanidade. Como todos nós vamos estar se unindo e fazendo o melhor a partir de agora. Tá? Se cuidem, tomem banho, façam oração para o seu anjo guardião, oração para casa, trate a sua casa com amor pelas correntes divina e espiritual. Tá? Quem não sabe, procure aprender, faça uma coisa certa. Eu vou agora sortear duas pessoas. Dessas duas pessoas que eu vou sortear, eu vou dar um kit de banho e tratamento espiritual, tá? Eu quero o nome e a data, porque eu não vou dar um banho qualquer pra pessoa, porque um banho também é uma coisa séria. Posso fazer uma pergunta? Faz, minha filha. É um ano pra viagem, pra exploração, assim, tudo mais? Excelente! A partir do dia 9, tá? 9 do 7. Excelente!